E aí galerinha, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Aqui quem tá falando é Ítalo Espíndola e nesse vídeo eu vim falar com você que é iniciante no mercado de opções binárias. Eu vim aqui te mostrar quais são as formas de ser lucrativo e te passar algumas informações que há 4 anos e meio atrás, quando eu tava começando, eu adoraria ter recebido. Então já deixa aquele like, cara, e fica comigo até o final que eu vou te passar muita informação importante nesse vídeo. Fechou? Vamos lá! A primeira coisa que você precisa saber é que dentro do mercado de opções binárias existem várias formas de analisar e de ser lucrativo. Nós temos o Price Action, que é a ação do preço. Nós temos a análise técnica, que é baseado em indicadores, banda de Bollinger, RSI. Nós temos a análise fundamentalista, que são análises de notícia do dia a dia. E nós temos também a análise probabilística, que é um estudo científico de resultados binários e aleatórios. Você precisa primeiramente se identificar. Eu acho que você deve estudar de tudo um pouco e se identificar qual é o seu perfil de trader, qual é o tipo de análise que você gosta mais de utilizar para ser lucrativo. Até porque a gente sabe que quando você faz algo que gosta, sempre dá mais certo, tá? Só que para você que está começando agora mesmo, estou começando agora, vai fazer os primeiros trades, eu sempre vou indicar o Price Action. Eu acho que é um estilo operacional muito bom e que não é tão complexo de se trabalhar. Dentro do Price Action, a gente tem várias vertentes. Tem um sistema mais avançado de marcação, tem um sistema de filtro, etc. Mas eu quero explicar o básico para vocês. E eu vou mostrar que o básico funciona, tá? Eu vou explicar aqui e vou fazer umas operaçõezinhas também para vocês entenderem. Então, o que que é o suporte e a resistência? O suporte e resistência é identificar zonas em que o preço não consegue passar, em que o preço ele está com dificuldade de passar daquela região. Então, por exemplo, se vocês verem aqui, ó, eu marquei essa consolidaçãozinha aqui, a gente consegue ver que aqui ele tentou passar, não conseguiu. Aqui ele tentou passar, não conseguiu. Tentou passar aqui 2 vezes, não conseguiu. Aqui embaixo, ó, bateu 3 vezes, não conseguiu. Depois bateu aqui de novo, não conseguiu. Aqui não conseguiu. Agora que ele está conseguindo passar. E aí, o que que é isso, né? O que que isso significa, tá? Uma parte um pouco mais técnica aqui para vocês. Dentro do mercado de Forex, nós temos muitos bancos e instituições operando. E eles entram com muito capital, gente, é muito dinheiro. E aí tem regiões do preço que eles começam a mandar naquela região. E aí, quando eles colocam uma região, um lote muito forte em determinada região, o preço ele tem dificuldade de passar, tá? O time contrário, né, que são os times dos compradores contra os vendedores. Quando o time dos compradores, por exemplo, coloca uma ordem muito forte por um determinado preço, perdão, o comprador é aqui embaixo, né? Quando os compradores colocam uma ordem muito forte, os vendedores ficam com dificuldade de passar daquela região, entendeu? E ali é onde a gente encontra pontos que nós podemos ser lucrativos, tá? Então, como que a gente opera? A primeira coisa, muita gente gosta de ensinar aí na internet que para você operar em 1 minuto, você precisa marcar em 5 minutos ou em 30 minutos. Não, você não precisa. Se você vai operar em 1 minuto, você tem que ver quais são os pontos de retração, quais são os pontos de suporte e resistência em 1 minuto. Você não tem que ficar marcando pontos de suporte e resistência em 5 minutos para operar em 1 minuto. Não. Se você vai operar 5 minutos, vai marcar em 5 minutos. 30 minutos, vai marcar em 30 minutos, tá? Então, essa é a primeira dica que eu acho que já vai fazer a diferença para vocês. Muita gente gosta de ensinar que você tem que marcar em outros momentos, em outros tempos gráficos para poder operar em 1 minuto. Não. Você também pode operar no tempo gráfico que você quiser. Eu gosto do 1 minuto porque ele é mais dinâmico, tá bom? Então, sempre que você identificar pontos em que o preço ele está batendo várias vezes e ele não consegue passar, ali é um bom ponto de entrada. Tá? Aqui, por exemplo, a gente teve um suporte que ele bateu aqui ele chegou próximo, tá? Outra dica, o suporte e resistência, ele nunca vai ser uma linha mágica, nunca vai ser aquela linha que tem que bater exatamente lá para você dar uma entrada. Ele sempre vai ser uma zona, tá? Às vezes o preço chega próximo, não toca, mas ele respeita. Então qualquer coisa ali, pode ser antes ou pode até ter passado um pouquinho, ali é uma zona de trade. É uma zona onde você pode fazer uma compra ou uma venda seguindo o fluxo do time mais forte, né? O suporte e resistência, ele simplesmente mostra pra gente quem é o time que está mais forte. Nesse lado aqui, nesse preço, era o time dos compradores, nesse preço era o time dos vendedores. E agora entra uma situação muito interessante, que é o seguinte: toda vez
que uma dessas barreiras elas são rompidas, né? Toda vez que acontece isso daqui, ó, por exemplo, ele estava aqui respeitando, respeitando, e aqui rompeu, ou seja, aqui esse suporte aqui, essa linha de baixo, era o time dos compradores. Toda vez que o preço vinha aqui, os compradores jogavam o preço para cima. Toda vez que essa zona ela é rompida, ela é dominada, o time oposto domina aquela região. Então, a partir de agora, se eles conseguiram romper isso daqui, essa zona é deles. Então, quando o preço voltar aqui, a gente pode fazer uma venda, porque a gente sabe que quem domina essa região agora são os vendedores, tá? Então, isso se chama o famoso pullback. Sempre que o preço toma uma posição, ele volta lá, né, para se recuperar e tomar o rumo dele junto com a força maior. Então, por exemplo, ó, ele acabou de romper. Ó, gente, tem uma zoninha aqui que eu acho que eu vou pegar. Hein? Chegou próximo já. Vou ver se eu consigo pegar um tradezinho aqui. Será que vem? Ó, se chegar mais próximo aqui, ó, vocês estão vendo que tem uma zona de suporte aqui. O preço veio até aqui e não conseguiu passar. Se chegar até aqui, eu pego. Tá, vamos lá. Vou continuar a explicação aqui. Se chegar aqui, eu vou fazer o trade. Então, aqui, só nessa região aqui, eu já consigo identificar dois pontos de entrada, tá? O que que eu posso fazer aqui? Eu já identifiquei essa consolidação, esse suporte e essa resistência. Aqui, eu identifiquei que tinha outro suporte, porque o preço veio forte aqui, bateu e não conseguiu passar. Então, eu posso pegar outra entradinha aqui. Então, eu posso pegar uma entrada aqui, ó, nessa região, porque o preço rompeu aqui, essa zona é de venda, e essa zona aqui é dos compradores, tá? É exatamente para isso que serve suporte e resistência. Para a gente conseguir identificar quem é que está mandando naquela região. Se é os vendedores que estão mandando aqui agora, eram os compradores. Os vendedores tomou o rumo, eu vou fazer uma venda aqui. É só isso que eu olho. Se aqui eu estou vendo que estava vindo, os vendedores estavam tomando, estava tomando, estava tomando. Quando chegou aqui, os compradores tomaram, então aqui eu sei que essa zona é dos compradores, tá? O que que eu faço para não ficar aqui parado esperando? Eu coloco um alertazinho, tá? Ó, aqui na lateral tem um alerta. Eu deixo um alerta aqui, deixo outro alerta aqui. Beleza. A gente já tem aqui, ó, um suporte e a resistência marcada. E se chegar próximo dessas duas linhas, ele vai me avisar. Enquanto isso, eu posso ir para outros ativos, tá? E identificar. Quando tá muito bagunçado assim, gente, quando vocês estão vendo que está muito bagunçado, não está respeitando muito, aí eu não costumo operar. Eu gosto de operar mais quando eu vejo que tá mais formalzinho, que tá mais alinhadinho, entendeu? Ó, por exemplo, aqui nós tínhamos um suporte, tá? Ó, era um suporte aqui, bateu uma vez aqui, duas vezes aqui, e aqui ele rompeu, mas rompeu fraquinho e já voltou. Ou seja, ele rompeu, mas os vendedores não tomaram conta. Então aqui ainda pode sim ser um suporte, tá? Ó. Ó, bateu a primeira, bateu a segunda. Aqui ele não conseguiu passar, ele só passou um pouquinho. Lembra que eu falei que é uma zona, não é uma linha mágica? Então ele veio e voltou. Então aqui ainda continua sendo uma zona de suporte. Então, se ele vier pegar aqui, eu posso fazer uma compra também. Já deixo aqui, ó. Vou deixar R$ 100 aqui. Sempre dou ordens de 1% do valor da minha conta, tá? Eu já vou falar um pouco sobre gerenciamento de risco. Vou só ver se eu encontro alguma. Ó. Aqui, ó, tem outra oportunidade. Olha só. É isso que eu quero que vocês identifiquem, tá? Aqui nós tivemos vários toques, estava óbvio que aqui era uma zona de compradores, né? O preço não conseguia passar isso daqui. Ele chegou até passar um pouquinho e voltou de tão forte que estava essa zona. E aí o que aconteceu? Conseguiu dominar. Opa, deu uma oportunidade aqui, hein? Euro SD. Ó, vai pegar aqui, se pegar, eu vou comprar. Lembra? Zona, tá? Não precisa ser 100% na linha, tá? É uma zona. Então, eu acredito aqui que teve um suporte aqui atrás, é uma zona muito forte de retração, tá bom? Price action, cara, para vocês que são iniciantes, é uma das melhores formas de identificar bons pontos no gráfico, tá? Voltando aqui ao que eu tinha mostrado, que eu estava mostrando, olha só. Nós tivemos aqui esse rompimento, que era desse suporte. E agora, essa zona aqui é de vendedores. Inclusive, já respeitou essa zona, tá? Se vocês olharem aqui, ó, depois que ele rompeu, ele veio até aqui, voltou, respeitou a zona, desceu, tá voltando aqui de novo, ponto de trade, tá? Chegou aqui, venda.
Aí muita gente me pergunta, Ítalo, qual tempo gráfico que você utiliza? Você utiliza para a próxima vela? Você utiliza para a mesma vela? Não, eu utilizo o que tiver, tá? Eu, Ítalo mesmo, eu não fico vindo aqui e falando, ah não, vou escolher para a próxima vela, vou escolher para a mesma vela. Olha lá, no finalzinho, deu game. Eu não fico pensando, olha, eu vou escolher para a próxima vela, eu vou escolher para a mesma vela. Não, o tempo que tiver ali, eu vou clicar. Eu só olho para a zona, tá? Se o preço chegou na zona, eu vou fazer o trade ali. Por quê? Porque eu acredito que ele não vai passar dessa zona. Não importa se é na mesma vela ou se é na segunda. Eu só acredito que ele não vai passar dali. Se você ficar brigando entre a mesma vela e a segunda vela, além de te atrapalhar, cara, te deixar mais complexo o teu trade, não vai mudar a tua assertividade. Vai por mim, não vai mudar a tua assertividade. Então, gente, simples, tá? Ó, identificou a zona, identifiquei que tinha um suporte aqui, peguei, tá? Por que aqui eu não olhei se tinha dois toques? Lembra que eu falei que o que faz um suporte e uma resistência mais forte é quando você encontra pelo menos dois toques, e aí você opera geralmente no terceiro? Por que aqui eu não identifiquei dois toques? Porque aqui é o fundo do gráfico, ó, não tem mais preço para baixo disso, tá vendo? Não tem mais preço para baixo disso. Então, aqui foi o último toque que os vendedores conseguiram alcançar. Então os vendedores venderam. Quando chegou aqui, os compradores falaram, opa, não, aqui não passa. Aqui não vai passar ninguém. Então se não vai passar ninguém, eu vou falar, pô, tô no time dos compradores aqui, ó. Chegou de novo aqui, não vai passar ninguém. Vamos comprar. Vamos falar que o preço vai voltar. Então fiz a minha compra aqui, R$91 pro bolso. Ó, GBP JPY vindo pegar aqui de novo no suportezinho. Também é trade, tá? Mas eu não vou ficar operando aqui que nem louco, porque senão o vídeo vai ficar grande. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa aquele like para ajudar aqui no crescimento do canal. Se inscreve para não perder os próximos vídeos. E tamo junto. Te vejo nos próximos vídeos.